Standing in the light till it's over. Out of our minds, someone had to draw a line. We'll be coming back for you one day. We'll be coming back for you one day. I don't even care if I know you. Out of our minds, that's to leave it all behind. We'll be coming back. O César deve estar quarentinho, acho que ele parou de jogar, Valmir. Deve estar no... acho que tá no... De lá o Josimar. Ou melhor, 5-1, porque aquela bola do Independente essa também poderia ter. Levantada, ninguém sobe. Miller desviou. Nossa, de cabeça. Perguntando se o alemão pintava o cabelo. Não, o bicho é branco mesmo, velho. Né? Bicho é alemão. Nessa Copa Paulista, mais pra testar. Melhor caminho, olha essa bola cruzada, subiu a zaga, passagem, muita gente meteu pau, ah, o Lupo faz isso, faz aquilo, então os contratos que foram terminando. Vou falar pro cara, gritar pro ele, vou jogar a bola ali. Acabou ultrapassando, eu adoro isso. Essa é a sua rádio, eu vou ter que sair daqui a corrida.